Como penetrar na essência da ignorância? É escrito por Edgar Dias de Vasconcelos. Sempre estudei muito, mais de 40 anos dedicando à leitura. Tenho domínio das principais obras clássicas. Estudo em média 10 a 12 horas dias. Tenho uma biblioteca com mais de 7.500 livros. Li em média 4 mil livros. Formado em filosofia, psicologia e história. PUC, bacharel em teologia, com nota máxima na avaliação universal. Compreendo a complexidade das ciências da natureza e do espírito, os fundamentos da filosofia helênica, a teoria platônica e a filosofia de Aristóteles, o neoplatonismo e a patrística, do mesmo modo, o tomismo aristotélico, o Renascimento e a filosofia iluminista, Descartes e outros filósofos modernos. Hobbes, Locke, Berkeley, Hume e Montesquieu, Voltaire, Diderot, Rousseau e Adam Smith. A luta acadêmica para conhecer a filosofia e seus domínios. Kant, Feuerbach, Schopenhauer, Kierkegaard, Hegel, Marx e todos os marxistas pós-Marx. Hoje, os denominados neomarxistas, a filosofia de Nietzsche, a verdade como interpretação, Husserl, a fenomenologia como retorno às próprias coisas. A filosofia de Heidegger, o sentido do ser, Sartre, o homem e a sua existência. A filosofia analítica e a investigação da linguagem, Husserl e Victor Gegenstein. A escola de Frankfurt. A teoria crítica da cognição de instrumento, Adorno e Horkheimer, Benjamin, Marcuse e Habermas. O mundo como pós-verdade. A filosofia pós-contemporânea. Foucault, Derrida, Baudrillard e outros. A filosofia como fundamento das ciências naturais, o Círculo de Viena e o neopositivismo, Popper e o princípio da não refutabilidade, Bachelard, a teoria do conhecimento aproximado, método indutivo, Thomas Kuhn. A revolução dos paradigmas. Tantos gênios da ciência, Darwin, a teoria clássica da evolução, a biologia sintética, o novo darwinismo, a comprovação empírica da biologia clássica. Estudei também Copérnico, Galileu e Newton, a formulação da física clássica,
Newton. A sua demolição com a física quântica de partícula e de ondulação. Heisenberg, a teoria da incerteza. Bachelard, os princípios de uma ciência inexata. Einstein, a teoria da relatividade. Os fundamentos da filosofia política clássica. O liberalismo econômico de Adam Smith como fundamento da teoria da revolução industrial. O nascimento das teorias socialistas. As principais revoluções políticas clássicas. Os movimentos fascista e nazista, a luta política entre o socialismo e o liberalismo e o nascimento do social-liberalismo. Hoje, o neoliberalismo como produto filosófico da Escola de Chicago, formulei uma grande síntese. Portanto, não sou um homem de um único pensamento cimentado. Tenho compreensão da teoria da complexidade. Foram anos e anos com dedicação total. Poucas pessoas tiveram tal trajetória no mundo acadêmico. Estudo com afinco desde os 10 anos de idade. Com toda modéstia, eu sei quando alguém está falando bobagem. Escrito por Edgar Dias de Vasconcelos.